cuidado, viu? Porque tem muita gente que é igual ele, né? No jogo, não como pessoa, obviamente, que finge ser seu amigo, finge querer te ajudar, finge estar com você pra toda a obra. A hora que você dá o braço a torcer, toma, seu otário, a pessoa se revela. Então, sejam espertos, cara. Não é porque você tem 10 anos que você precisa ser burro. Nem que você precisa ser chato também. Não seja chato.